Fala galera, chegamos então a esse nono e penúltimo episódio de Succession. É inacreditável que simplesmente a gente está a uma semana de ver o encerramento dessa série que já marcou história né, na televisão e simplesmente cara entrega mais um episódio onde consegue deixar espaço para que tenha realmente um momento íntimo e verdadeiro entre nossos três. Herdeiros ali, os três concorrentes a essa sucessão Onde também consegue ir movendo Até no momento onde a gente está vendo todo o ritual do velório acontecendo Que as artimanhas de tudo que precisa acontecer Seja pela compra da All Star, seja pela sucessão Seja inclusive pelo né, os jogos de interesses ali, de poder Em quem que vai realmente ser o próximo presidente dos Estados Unidos ali Cara, tudo isso acontecendo simultâneo e cada momento tem realmente espaço para que tenha isso em desenvolvimento e é espetacular. Para começar, assim, eu falando já sem demoras. Galera, pô, já curte o vídeo, já assina o canal, dá com a mega ajuda, porque não custa nada, dá o like, ajuda demais aqui o canal da Take. Galera, o episódio ele marca um grande, querendo ou não, processo de evolução e encerramento daquela ascensão que a gente tava batendo do Ron, né? e é muito bem descrito no final do episódio, inclusive é o momento que provoca aquela explosão, né, onde o Roman simplesmente sai pelas ruas para entrar no meio do protesto, mesmo avisado pela polícia ali, entra e obviamente que ele vai ser agredido, obviamente, né, porque ele precisa querendo ou não exteriorizar algo que está explodindo dentro dele que ele não sabe como, onde ele acaba encontrando dentro uh, daquele confronto ali provocado por ele mesmo, uh, não algo que vai realmente conseguir canalizar tudo ali que ele precisa tentar colocar para fora, né? Mas o Kendo exemplifica de uma maneira espetacular. Ele estava tentando ser, né, o Logan, tá? Tentando ser o seu pai. Não tem como, não tem como. E o começo do episódio, quando a gente vê né, a maneira como ele está treinando isso a gente já tinha visto na promo do episódio passado. Mas falando que o episódio passado, né, o Roman articula tudo em relação ao Mankin não só da, daquilo que ele acredita ser realmente certo para que acabe com o negócio do Madison, mas também tentando colocar muito do que acontece de resolução do episódio em relação a tentar manter essa atitude como o pai teria, tentando realmente exemplificar né, ele realmente sendo ou fazendo o que o Logan faria. E acontece o que acontece. Ele faz aquele momento lá onde ele está treinando né, o seu discurso que vai acontecer no velório. Isso tudo é terminado quando o tio pega, acaba com qualquer tipo de sequência que tinha da cerimônia, faz aquele tipo de discurso que ao mesmo tempo é estressador, mas ao mesmo tempo é verdadeiro, ao mesmo tempo é algo que tinha que acontecer por causa de tudo que a gente sabe da história. Não só dos personagens ali, mas também em relação à narrativa mesmo, cara. Tinha que ter esse momento final, tinha que ter esse momento ali de devolução né, dessa relação entre os irmãos, né, entre o Logan e seu irmão. Tinha que acontecer aquele momento ali. E o quanto que aquele momento provoca uma derrota por completo do Roman, porque como que ele vai depois tentar manter né, uma força, uma aparência onde ele estava tentando simplesmente espelhar o que, que seria o pai dele, como se ele tivesse a mesma força que o Logan, e não tem, porque ele não é, ele não é, né? e ao mesmo tempo essa quebra provoca com que venha a realidade do luto, né? ele que era o único que ainda dos irmãos não tinha quebrado, né? literalmente, ele não tinha chorado, ele não tinha sofrido realmente a perda do pai, ele não tinha realmente tido o processo do luto acontecendo, acontece justamente naquele momento ali, e eu acho que essa escolha que a série faz é espetacular. Porque é um momento extremamente verdadeiro, porque a gente tem dois grandes momentos de intimidade entre os irmãos ali, que são magníficos. Primeiro, aquela parte da entrega do carro, que é muito bem colocada pelo Kendall, e os dois entram, e daí entram também nessa parte de intimidade. A Chive abrindo para eles em relação à gravidez. E depois, esse momento onde o Roman se entrega para a dor do luto, onde a Chief, Kendall, Connor levantam, ficam junto dele, ali eles realmente são uma família, ali realmente são irmãos, ali eles realmente estão né, compartilhando essa dor do luto, essa dor de ter perdido o pai, com um dos irmãos que finalmente se deixou né, sofrer. Está vivendo realmente o luto ali. E a escolha do momento e como que isso vai evoluindo para derrota por completo dessa jornada que o Roman estava tendo de um crescimento para tentar ter a mesma força que tinha a figura do seu pai é espetacular porque depois provoca tudo isso também né uh, o que, que vai acontecendo na sequência da, da de todo o acordo que ele tinha com o May vai também indo ladeira abaixo ali então ao mesmo tempo que o Roman vai perdendo força a gente vê o Kendall cada vez mais assumindo exatamente a mesma coisa só que de um jeito muito mais determinado porque o Kendall ele sempre teve isso dentro dele ali não a questão da atitude mas é muita questão do planejamento e ele vai a partir do momento que ele assume aquele discurso ali para colocar o outro lado do pai ele coloca de uma maneira forte e eu estava achando o episódio totalmente condizente e também apresentando que tudo que vai acontecer a partir de agora em relação à sucessão já tá claro, já tá praticamente definido. É isso aqui. Vai ter uma uma parte de oponentes naturais, porque o Madison tive e eu para mim antes de final de episódio, tá? E continuar tentando ali uma reversão, mas como o Kendall ganha aquela força depois do, do discurso no velório, Acaba descobrindo, né, porque o Hugo passa lá o que que tava rolando de conversa da Shiv. Em relação ao nas tentativas da Shiv em relação ao seu americano, de tentar se aproximar em relação ao Making. Tá. E daí, a maneira como ele conversa com o Hugo, a maneira como depois ele chega também lá no, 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 no antigo né, motorista segurança que tinha do Logan lá, é realmente se fortalecer. E a conversa com o Making no final também é muito forte é isso. Pra Quase uma cobrança, e eu acredito muito que se aquela conversa continuasse, iria ter essa continuidade de postura do Kendall para que realmente tivesse a cobrança em relação ao Mac, para que tivesse realmente já esse tipo de pronunciamento, e em retorno, não só o acordo realizado antes, mas a postura que a Etienne teve, e isso, galera, eu falei semana passada, quando isso, é... ele espelha algo que aconteceu recentemente na questão da política americana. Quando se tem a postura de ir para a justiça em relação né, a essa briga eleitoral do presidente norte-americano, se existe já um pronunciamento claro de vitória, isso vai ser usado ali também como uma pressão. Por isso que os protestos no final também remetem a isso, né? Porque querendo ou não, para a opinião pública está sendo forçado que o McCain realmente é o vencedor, né? E que é isso que ele vai apoiar, que é isso que ele realmente vai defender. Ou seja, perante também, né? A justiça, isso exerce sim uma pressão. É só pegar acontecimentos recentes da história americana, querendo ou não, o showrunner né, de Succession falou também que ele sempre teve o desejo de escrever algo que remetesse os momentos eleitorais ali. Por exemplo, o episódio passado a maneira como foi de toda né, a apuração presencial para essas consequências que. Estão conversando com esse momento também, porque isso aqui é um dia pós e é também consequências diretas dos acontecimentos do episódio passado. Ou seja, ele está sim remetendo a acontecimentos recentes da história americana. E eu acho maravilhoso como o Kendall está mostrando cada vez mais um crescente, ao mesmo tempo como eu tinha falado que o Roma estava mostrando toda essa desconstrução de sua jornada, e ele é interrompido por uma besteira do Greg. O Greg é o personagem que utiliza o momento de fraqueza do Tom, né, o momento que o Tom não vai, e ele se coloca para, como se o Tom tivesse realmente colocado ele para ser a pessoa que iria também estar ali né, empurrando o caixão, como se isso fosse um... <laughs> uma sugestão do Tom, e eu acho isso brilhante da posição do, do, do Greg. O Greg já articulando, como ele estava articulando em relação ao Madison de aproximação, articulando para se aproximar agora do meta também, exatamente como o Tom ensinou a ele do, da maneira como ele tem que fazer para sobrevivência. Então, o Greg interromper esse momento é muito perpicaz também em relação ao roteiro de utilizar esse personagem para fazer isso porque fica perfeito, encaixa perfeitamente bem. Agora as movimentações da Shiv. É óbvio que ela tem muita força ali. Quem assistiu já o promo do episódio final, episódio final, galera, vai ter uma hora e meia de duração. Vai ser um grande filme que a gente vai assistir de encerramento de sucesso. Muita coisa vai acontecer. Se prepare que eu não sei se eu vou fazer live depois, não sei se eu não vou fazer, se não vou ter o vídeo de crítica direto. Mas assim que acabar, eu já vou vir aqui para a gente conversar. A Chive, ela continua suas articulações ali. O quanto que ela tem o potencial de acabar com o Madison e, ao mesmo tempo, o potencial que ela ganha cada vez mais força porque ela é extremamente inteligente e consegue fazer a reversão toda de provocar essa grande ideia. De, inclusive, esquecer as coisas pessoais que ela tem contrárias a quem realmente o Macron é e o que, que ele realmente tem né, de lado político, que é totalmente oposto do lado político né, da própria Chive. A grande parte de ser um CEO norte-americano e ela se colocar ali para que se mantenha um controle cultural, digamos assim, perante o que o Macken pode né, gostar ou não dessa proposta, e isso tudo ele funcionando em relação a. Aproximar eles e realmente ter essa aquisição da Wester e ter a Sheeva ali nessa posição de CEO é brilhante, é brilhante. E esse confronto todo, partir para uma grande batalha numa reunião de conselho, com tudo que a gente viu de articulação durante toda a série acontecer e esses lados entrarem em guerra finalmente para que isso acabe ficando de volta de conselho no final é brilhante porque isso está sendo provocado para a gente desde o começo da série. É desde o começo da série que as articulações em relação ao conselho estão sendo provocadas. Então, tudo acabar nesse momento ali vai ser realmente algo, cara, que é succession, querendo ou não. É succession. Succession provoca isso pra gente. Então, todas essas articulações vão culminar realmente no momento onde, desde lá do começo da série, já estava sendo colocado que a maneira como as coisas iriam se decidir. Então, todas essas articulações, essas perdas de forças, esses grandes pensamentos as grandes ideias esses novos elos que vão se juntando tudo vamos cometer algo que está muito claro desde o começo da série que é o que realmente vai acabar batendo são dois lados são duas posições o Roman ele perde muita força com né, querendo ou não essa derrotada de jornada que ele teve nesse episódio aqui e é muito quendo e Shiv a Shiv sabe toda a questão das ações dos números Escondidos né, pelo Madison, a verdade em relação a Gosho. Ela sabe. Não acredito que vai ter uma reviravolta em relação a essa posição dela. Acredito muito que vai ficar entre né, ela e o Kendall por toda essa briga em relação a quem vai ser realmente o sucessor. Tá? Se a escolha do conselho for outra, eu vou ficar muito surpreso que a série tome um outro caminho. Né? Ou, assim como eu já vi algumas teorias, assim, pô, cara, daqui a pouco. Simplesmente o sucesso não acabe sem deixar claro quem é o sucessor e que a gente entenda que né, as respostas não serão dadas. Eu acho que as respostas vão ser dadas. Eu acho que eles vão realmente fechar todo esse arco e a partir dali os personagens vão seguir né, em diante suas vidas e tudo mais. Eu acho que a série vai ter um encerramento, vai ter uma resposta. Ela não vai deixar essas situações em aberto ali. Se a decisão, por exemplo, for a escolha de outro para assumir esse cargo de CEO realmente for o sucessor. Aí a gente pode colocar muita coisa na mesa de quem realmente pode ser. Eu continuo mantendo, cara, minha aposta que realmente vai ser o Kendall. O Kendall é o personagem. Por mais que a é Shiv o Roman, tudo mais, tenham tido seus momentos ali. Eu acredito muito, cara, que o Kendall é esse personagem que foi colocado também. Assim como tudo acabou no conselho, foi colocado desde o começo. Que seria ele. Esse sucessor aqui. E ele, acredito que tem por ter esse poder também de planejamento ser realmente o personagem que vai acabar ganhando esse voto todo em maioria do conselho e acabar permanecendo ali como CEO e não tendo todo esse acordo que teria em relação né, à, à venda da da o completo e galera tem um momento pessoal do episódio também porque a gente tem a jornada toda de derrotado do Roman e a gente tem um, uma jornada também do Kendall né porque toda essa força que ele tem no final, a partir da quebra, né, do, do a entrega literalmente do Roman em, em relação ao luto e perda do seu pai, né, o choro, até que no momento ali o Kendall, ele está sofrendo duas pauladas, né, da da Rava em relação aos filhos e da Diaz. e tudo isso por causa da sua escolha em relação ao Making, né? são consequências ali do que ele também não vê como certo, do, do e daí não interessa se é lado ou lado político ele não vê que aquilo ali é realmente como certo, independente da questão dos negócios, ele não vê como certo e ele tá tendo essas consequências como ele não sabe lidar. E tem também né, o quanto que a série mostra essa relação de pai e filho quebrada, seja com o Logan, com seus filhos, seja o quanto que o Kendall também tem uma relação extremamente quebrada com seus filhos extremamente quebrada. E nesses momentos ali, onde ele deveria ficar a favor dos filhos, não, ele é completamente né, conflituoso, para dizer o mínimo ali. Né. Então, esse detalhe também íntimo de começo de episódio, ele é também dessa jornada do Kendo, para esse Kendo que a gente vê assumindo o discurso sobre o pai, naquele momento lá que o Roma acaba não partindo em frente. Então, galera, pô, adorei, adorei mais um episódio, adorei de novo estar aqui vindo conversar com vocês, quero muito saber a opinião de vocês, o que acharam sobre esse nono e penúltimo episódio de Succession. Temos última semana para a gente ter essa expectativa, de assistir um episódio né, de Succession. Ótimo, décimo e último episódio, do nosso famoso Season. O né, Series Finale, né? Eu ia falar Season Finale, não me lembrei, cara, não, não tem Season Finale mais, cara. Nosso Series Finale que a gente vai ver semana que vem, simplesmente. Galera, semana que vem, uma hora e meia de episódio. Vou me decidir ainda se eu venho direto pra gente conversar em crítica ou se eu vou abrir uma live direto, como a gente já faz no nosso universo de Walking Dead. Mas iremos conversar diretamente, independente de uma maneira ou de outro, assim que o episódio terminar. Galera, coloca nos comentários a expectativa de vocês, também para o que a gente vai ver, quem será realmente o sucessor, quem que vai assumir esse cargo de CEO da All Star. galera, não esqueçam sempre de dar aquela ajuda que vocês já sabem, de curtir o vídeo e assinar o canal. Tego 04, viva o sonho aqui!